In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pat vobis. Et cum Spiritu tuo. Caros peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe das Dores, meditemos os mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo encontramos o sentido da nossa vida. O Senhor esteja convosco. Inscreveram-se para participar nesta celebração dois grupos do Brasil, um do Canadá, um da Espanha, 7 dos Estados Unidos, um da Hungria, 4 da Itália, 2 da Polónia, um da Roménia e um do Vietnã. Saudamos os peregrinos em algumas línguas. Dear Ringspeak Pilgrims, welcome to this place. The Lord be with you. Cari peregrini di lingua italiana, sed benvenuto. El Signor sia con voi. Queridos peregrinos de língua espanhola, sed benvenidos. El Signor esté con vosotros. Cher peregrin de langue française, soit le bienvenu. Le Signor soit avec vous. Pense Vami. Vamos agora acender as nossas velas a partir do Círio Pascal, cantando com alegria. Amen.
Senhor, que sois o Criador da luz, o em Jesus Cristo, nos destes a graça de vencer as trevas do pecado. Digna vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvo e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, farei per perseverar na fé, até que um dia possamos encontrar vós com todos os santos no reino dos céus, per Cristo nosso Senhor. Nesta oração, confiamos de modo especial a Nossa Senhora as intenções que são enviadas a este santuário. Primeiro mistério, a agonia de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Entretanto, Jesus com os seus discípulos chegou a um lugar chamado Getsêmani e disse-lhes: Sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: A minha alma está numa tristeza de morte, ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com o face por terra, orando e dizendo: Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Que na escola de Nossa Senhora, os cristãos aprendam a dizer sempre sim à vontade do Pai, mesmo quando experimentam o abandono dos amigos ou nos momentos mais dolorosos da vida. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a flagelação de Jesus. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados trenzaron una corona de espinas, se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto color púrpura. Y acercándose a él, le decían: Salve, Rey de los Judíos. Y le daban de bofetadas. Peçamos por intercessão da Virgem de Fátima a força do Espírito Santo para as nossas comunidades cristãs, para que permaneçam sempre fiéis ao amor de Deus e sejam no mundo o sinal luminoso de Cristo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino. Hágase, Senhor, tu vontade na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis seguir em tentação, nos livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça, o Senhor é contigo. Bendita eres entre todas as mulheres, e bendito é o fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María,
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a coroação de espinhos. Allora i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e li radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, lo fecero indossare un mantello scarlato. Intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra. Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano. Salve, re dei Giudei. Peçamos por intercessão da Virgem Maria nesta noite a graça de nossos corações se libertarem de todo o ressentimento, a ninguém condenemos e aceitemos com sentido reparador os sacrifícios que a vida comporta. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, nos livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, peccatore, ora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Ora e nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, e ora è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria Patri et Filio, et Spiritu Sancto. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, Jesus carrega a cruz no caminho do Calvário. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus, and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull, in Hebrew, Golgotha. Supliquemos através de Maria a graça dos cristãos buscarem a sua força no Senhor para a sua fraqueza. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, nos livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Üdvözlégy, Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Üdvözlégy, Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Üdvözlégy, Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az emberek között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Üdvözlégy, Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az emberek között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Üdvözlégy, Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Santa Maria. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, a crucifixão e morte de Jesus. Gdy przyszli na miejsce zwane czaszką, ukrzyżowali tam Jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej Jego stronie. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Było już około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Peçamos por intercessão de Maria a graça dos cristãos terem um coração capaz de se enternecer diante do infinito amor de Jesus na cruz e de chorar os próprios pecados e os da humanidade. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie teraz na wieki wieków. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spiritu Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe.
irmãos e irmãs, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham connosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixemos guiar pela cruz de Cristo e levamos connosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do seu povo. Brothers and sisters, come, let us walk with the light of the Lord. In procession, we follow with brothers and sisters who share with us the same desire to follow the Lord Jesus. Frateri sorelle, veniti, camminiamo alla luce del Signore. In processione camminiamo come frateri e sorelle, se condividono la stessa volontà di seguire il Signore Gesù. Chere sor, veni, marchons à lumière del Signore. In procession, souvent côte à côte, avec le frères et sœurs qui partagent avec nous la même volonté de servir notre Seigneur Jésus Christ. Hermanos et hermanas, venide, caminhemos à la luz del Señor. En procession, seguimos junto a hermanos et hermanas que compartem com nós outros a mesma volonté de seguir al Señor Jésus. Atreza de maio na cova da ideia,
Agradecemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversions of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos per la conversione de los pecadores. Priamo per la conversione de los pecadores. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Amen.
rezemos pela paz no mundo. Let us pray for the peace in the world. Pregamos por la paz en el mundo. Oremos por la paz en el mundo. Priom por la paz en el mundo. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in deribus, et benedictus frutos ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, continuemos a caminhar e a cantar os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Pregamos pelo Papa Francisco. Oremos pelo Papa Francisco. Priom pelo Papa François. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutos ventris tu, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei. Ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Em atitude peregrinos, continuemos a caminhar e orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria. Terra que em vós confia, nasceste.
O senhor bispo vai agora fazer a bênção dos objetos religiosos. Bishop will bless now the religious objects. E vescovo benedirá o objeto religioso. O senhor bispo agora vai bendizir os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as beneficiaus, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessões de bem-aventurada Virgem Santa Maria e do Santo Francisco e Jacinto Marto, assisti benignamente a vossos servos e facei, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se via transformado a imagem de vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Terminamos a nossa oração comunitária cantando o hino de louvor a Nossa Senhora. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sit nomen den Domine benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Auditorum nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terra. Benedicta tobis omnipotentes Deus. Pater, es Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Good night to all. Let us praise the Lord. Boa noite a tutti. Bendiciamo al Signore. Boas noites a todos, bendigamos ao Senhor. Boa noite a todos, bendição ao Senhor. Dobra-nos.